Lista diretiva. Servir a fundação pública. Proteger os inocentes. Defender a lei. Robocop. A confrontação. Versão brasileira Centauro. Sou PJ Flinders. E eu sou Ashley St. John Smith. Esta é a Medianet. Notícia principal, Delta City, onde Robocop continua limpando a casa. Hoje, o defensor de Delta City atacou, ou melhor, eliminou células remanescentes do famigerado grupo anarquista da bomba. Apesar do sucesso, algumas das ações recentes do Robocop têm sido definidas por alguns como excessivas. Estaria o Robocop tornando-se violento demais? A insinuação de que o Robocop esteja mostrando um comportamento mais agressivo é uma demasiada simplificação antropomórfica. Apenas os seres humanos são capazes de tal grau de complexidade. Acho que todos concordamos ao olhar para ele que o humano é algo que aquela criatura robótica não é. Mais notícias tristes. O comandante de segurança de Delta City, John Cable, foi sepultado esta manhã no cemitério Nixon Memorial. Cable foi morto no início desta semana em um tiroteio com o terrorista Bone Machine. O comandante Cable, ex-oficial da polícia de Detroit, que recebeu medalha por bravura, recentemente voltou para Delta City, onde ele foi fundamental em levar à justiça o grupo anarquista da bomba. Ele é lembrado pela sua ex-esposa, Sarah Cable. Sarah Cable, da Security Concept. O comandante Cable deu sua vida para que outros continuem vivendo. Ele era o melhor exemplo de tudo que um bom oficial de polícia e um cidadão de Delta City pode e deveria ser. Esta noite no Justice Net, a história de John Cable. A morte de um herói. Sede da corporação OCP. Área restrita. Somente pessoal autorizado. O que você tá achando disso, hein, amiguinho? Gostou? É bom, não é? Parece que você gosta. Sabia que você ia gostar. Eu fiz isso especialmente pra você. Eu sei que você vai se sair bem. Estou orgulhoso de você. É verdade. Tô orgulhoso, sim. Damon! Mas o que que você... Verifique sua bateria. 61%. Esse equipamento de invisibilidade é uma droga com energia. Mas entramos, não? Perdeu 40%. 39,7. Peguem o que puderem. Eu não quero ficar aqui um segundo a mais do que precisamos. Que lixo. Tem dinheiro aqui dentro em algum lugar. Vamos ver. Detectado o dispositivo externo. Transferência não autorizada de dados. Favor não continuar. Anular senha. Bem-vindo ao OCP. Entrei. Transferindo dados. 10 minutos. Pensei que fosse rápida, hein? O que é isso? O que você fez? Desconecta, a gente tem que ir. Eu não posso. Se ela sair agora, perdemos. Transferência 16%. Espere, eu vou tentar uma coisa. Removendo segurança do prédio. Ignorar senha alfa.